Bom dia, pessoal. Boa tarde. Não sei a hora que vocês estão assistindo, né? Mas hoje minha filha chegou com essa rosinha do deserto dela aqui, que ela tinha podado há um tempo e não tava brotando. Ela resolveu tirar do vaso, né? Não tinha percebido, ó, mas tá tudo podre. Já tá aqui em cima, ó, a podridão. Não é fácil, né? Tão triste quando acontece isso, mas faz parte, né? Nesse tempo de chuva é muito complicado. Bora ver o que tem aqui, né? Até onde que a gente vai ter que cortar? Acho que vamos ter que cortar aqui em cima. Vamos começar por aqui. Tudo murcho. Essas raízes aqui já era. Então, ó. Representa que tá cozido, né? Mas tá tudo murcho. Tá dando de aproveitar um pedaço do caule dela. Tô tentando salvar aquela amarela que eu fiz o vídeo esses dias. Mas se eu plantei ela e eu fui ver onde estava tudo podre. Aí eu arranquei ela e cortei tudo. Depois eu mostro pra vocês. Tomara que ela se salve, né? Ficou só o bagaço. Ó, aqui, ó. A gente tem que tirar tudo esse pretinho aqui, ó. Porque isso aqui já é o fungo que tá subindo, né? Ainda bem que é só de baixo pra cima. Aqui em cima ela tá saudável. Nas ponteiras dela, né? O enxerto é bem aqui, ó. Daqui pra cima. Aqui é tudo. Fazia parte do cavalo, né? Mas vamos ver. Eu acho que essa daqui dá pra salvar. Quando é só nas raízes assim, fica mais fácil. Agora, quando tá na raiz e tá nos galhos, aí tá tomado de conta já, né? Aí vai de baixo pra cima, de cima pra baixo, aí fica complicado. Ó. Tá dando de ver muito bem, não, né? Mas ainda tá pretinho aqui em volta. Tem que tirar tudo. Pontinho preto quer dizer que o fungo tá ali. Não adianta deixar. Melhor fazer um corte aqui que sai tudo os pontinhos pretos do que igual eu fiz na amarela. Deve ter tido umas raízes que eu não percebi. E apodreceu foi tudo. Todas as raízes. Viu? Aqui ela ainda tá, ó. Ai, tá subindo por tudo. Desse lado já não tem tanto, mas desse tá tomado. Olha. Vou cortar aqui em cima. Tomar cuidado, viu, pessoal, quando usar estilete aqui. Sabe que eles é muito importante, né? Dá dó, né? Mas se não fazer isso, não adianta, né? E talvez nem adianta mesmo. Mas na maioria das vezes dá de salvar. E hoje eu vou fazer uns vídeos das que eu consegui salvar. Aí, ó. Eu vou agora passar uma babosa nela e deixar um ou dois dias para ver o que que acontece. Se continuar apodrecendo, a gente corta mais um pouco, né? Ficou limpinho. Viu? Olha o tanto que eu tirei de raiz. Então, por hoje é isso aí.